Bem-vindos a mais um programa da Lusac TV. Hoje a nossa emissão vai ser muito interessante. Para dar continuação às festas do dia 10 de junho, vamos apresentar o espetáculo Festival Portugal Internacional de Montreal com a Suzy Silva e o seu Quatuor de Jazz, a Marta Raposo de Montreal, Paulo Filipe, que veio de Toronto, e a Micaela, que veio de Portugal. Temos também a nossa crónica com o Carlos de Jesus. Fique connosco. Shadow of your smile when you are gone will cover all my dreams and light the dawn. Look into my eyes, my love, and see. You are to me, and I was a little star, whatever that day was far too high. Where a teardrop kissed your lips, so did I. And I remember spring, all the joy that love can. Obrigada, merci beaucoup. Rui Abreu, Bruno Roy, Bernard Epau. Bonsoir Montréal. Comment ça va? Muito boa noite. É um grande prazer estar aqui novamente em Montreal para cantar o meu fado, o fado de Portugal. Viva Portugal, viva os portugueses! Viva! Vou agora cantar dois temas que foram gravados no meu segundo trabalho discográfico, intitulado Caminho de Rimas. E o próximo foi o primeiro que eu gravei, que saiu e que foi nomeado para melhor vídeo do ano e também melhor intérprete de fado. Espero que gostem. Para me livrar da saudade. Desculpem que a saudade não me deixa. E não me será onde se abriga. Já fiz ao coração tanta vez queixa, mas esse pobre louco não liga. Já fiz ao coração tanta vez queixa, mas esse pobre louco não liga. Bem tento enxugar do meu peito, da boca
onde soube toda hora. Mas a saudade sempre arranja jeito. Desculpas para ficar, não ir embora. Mas a saudade sempre arranja jeito. Desculpas para ficar, não ir embora. Se acalmo os meus lençóis para mim, ou com ela, toma conta da almofada e possui os meus sonhos a sorrir. Desperto-me por tudo e até por nada e possui os meus sonhos a sorrir. Desperto-me por tudo e até por nada, mas hei-de arranjar um modo de despejo da saudade, afastar forçosamente. Talvez então engane o seu desejo e vá viver contigo novamente. Talvez então engane o seu desejo e vá viver contigo novamente. Minha voz, embora triste, cumpre um destino de amor. O direito que lhe assiste de gritar a própria dor. O direito que lhe assiste de gritar a própria dor. Nenhuma prisão tive, me tornou um prisioneiro. Mesmo preso era mais livre que a alma do carcereiro. Mesmo preso era mais livre que a alma do carcereiro. Não se pode abrir o peito e matar o sentimento. Não há força com direito de calar o pensamento. Qual direito de calar o pensamento? Não há fado, não há fado, não há fado sem verdade, nem verdade arrependida, nem cantador sem vaidade de cantar a própria vida, nem cantador sem vaidade de cantar. Força! Viva Portugal! Nos braços da madrugada, Lisboa vejo acordar. Seus olhos de água salgada, saudades têm do mar. A voz fresca de um ardida, ajuda o sol a nascer. E o bailar de uma farina, ao descer uma colina, sabe o gosto de viver. Onde é que o sol tem mais bela claridade? Em Lisboa, em Lisboa. Onde é que a noite canta a palavra saudade? Onde é que o fado tem mais alma e mais verdade? Não há no mundo cidade como Lisboa, como Lisboa. Canoas dormem poisando os ramos à beira-cais.
e há moços que andam pescando cachopas nos arraiais. Lisboa, Lisboa, ó musa de inspiração, do Cesário e do Pessoa, em tuas asas já voa o azul de uma canção. Onde é que o sol tem mais bela claridade? Onde é que a noite tem mais da claridade? Onde é que o fado tem mais alma e mais verdade? Em Montreal, em Montreal, não há no mundo cidade como Lisboa, como Lisboa. Muito obrigado a todos vós, foi um grande prazer estar aqui. E não vamos esquecer o convite que me fizeram e também ao nosso técnico de som, o Tony do TNT, muito obrigado. Paulo Filipe, a que se deve esse convite de Montreal? Convidaram para vir cá cantar o meu fado para o Festival Portugal de Montreal e cedi o convite pelo Joe Puga, um grande amigo, e é uma honra sempre representar a nossa cultura, e o nosso fado aqui nesta, não vou dizer terras além-mar, porque é a cidade vizinha de Toronto. Eu vim de Toronto, mas é sempre um grande prazer. Havia tempo que já não vinhas a Montreal? Um ano e meio, estive cá a última vez aqui em Montreal, mas eu vinha antes com muita frequência, vinha quase todos os meses, não direi todos os meses, mas duas vezes por ano sempre passava cá em Montreal. E porquê é que houve esse espaço de tempo? A vida, às vezes, eu tive uma filha, parei por uns tempos, gravei um disco novo em Portugal, portanto, outras coisas aconteceram e agora que eu tenho mais tempo agora para divulgar o trabalho novo, e estou aqui outra vez. E como é que tem sido a tua carreira em Toronto? Vamos dizer boa, às vezes um pouco fraca, mas isso é assim com todos os artistas da comunidade. Há altos e baixos. Nem todos os santos da casa fazem milagres. Também te queixas da falta de apoio da comunidade? Não vou dizer que tenha falta, porque a comunidade me apoia muito e é graças a eles que eu estou no panorama que eu estou hoje. Mas o artista de fora sempre traz mais público e eu entendo, porque eu venho cá, trago o público aqui e vou a outros lados na América, e é assim, como eu já disse, os santos de casa não fazem milagres. O que é que achaste da festa aqui? Eu estava com um pouco de receio porque começou um pouco fraco, não via muita gente, mas agora estou a ver muita gente aqui, e o pessoal que está aqui é pessoal que gosta de fado, porque eu vi agora pelo silêncio e pelas palmas que as pessoas gostaram muito de fado. Tu ainda cantas só fado? Canto só fado, canto nos meus espetáculos, canto folclore também, canto outras coisas, como hoje cantei em francês, não é? Canto marchas e outros idiomas também, espanhol também. Há projetos imediatos? Imediatos não, mas já tenho outro projeto já que comecei. Vai ser um projeto diferente, que não sai, não foge à nossa tradição portuguesa. Vamos dizer que não vou cantar fado, mas vou começar a cantar agora folclore, que o folclore sempre existiu antes do fado aparecer no panorama. Portanto, queria prestar homenagem à minha infância, aos meus avós, porque eu comecei a cantar, antes de começar a cantar fado, eu dançava folclore e andava nas marchas. Portanto, um projeto novo que vai-me dar mais saída também nas comunidades lusófonas. E esse começar foi na Lagoa, em São Miguel? Sim, os meus pais são de São Miguel, minha mãe ainda hoje vive na Lagoa, vou lá visitá-la daqui a um mês, vou lá passar 6 semanas, portanto é uma ilha encantadora, adoro estar lá, mas a minha terra é sempre, o Canadá é sempre Toronto, nasci cá, mas também vou passar uns tempos em Lisboa e vou passar um tempo também no Algarve. E há projetos para Portugal, para cantar, nos Açores, no continente? Por agora não, mas você já sabe como é que é. Às vezes quando aparecemos lá sempre aparece mais um contrato, mas vou lá por acaso a Lisboa fechar um contrato para poder fazer em Toronto. Pronto, e quando eu regresso agora a Montreal, há projetos para Montreal? Agora, quando me convidarem, eu com certeza irei estar cá, porque não me importa a viagem, a viagem vem de carro 6 horas, mas não me importo, porque é sempre bom estar aqui, porque as pessoas me acolham e me dão um apoio tão grande que me força a dar mais continuidade àquilo que eu faço.
Vamos todos a Viana. Querem ir a Viana? Tá bem, vamos. Je t'ai donné une rose, c'est peu de choses une rose. Qui te dit je pense à toi, qui te dit ne m'oublie pas. Si mon cœur ne me ment pas, je serai toujours à toi. Allons vivre un jour de fête, ce soir il faut que tu m'aimes. Ce soir il faut que tu m'aimes. Allons vivre un jour de fête. Alors et quoi qu'il advienne, nos vies seront les mêmes. Partamos de fora ao peito, que o amor é como o vento, quem para perde o jeito e morre como o vento. Se o meu sangue não me engana, vou me enganar a fantasia. Havemos de ir a Viana, oh meu amor de algum dia, oh meu amor. Havemos de ir a Viana, se o meu sangue não me engana, havemos de ir a Viana. Ciganos, perdes ciganos, deixei-me com esta crença. Os pecados têm 20 anos, os remorsos têm 80. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia. Havemos de ir a Viana, oh meu amor de algum dia, oh meu amor de algum dia. Se o meu sangue não me engana, havemos de ir a Viana. Obrigado a todos vós e até breve, até sempre. Viva Portugal! Eu tenho saudades tuas, ainda.
deixar beijo os teus olhos divinos que enchem de sonho meu ser. Beijo os teus olhos divinos que enchem de sonho meu ser. Pensando já na tristeza que de não vê-los vou ter. Pensando já na tristeza que de não vê-los vou ter. Ainda que o teu amor seja apenas falsidade, ainda que o teu amor seja apenas falsidade, abençoada mentira, nunca me fales verdade. Abençoada mentira, nunca me fales verdade. Fico às vezes a cismar neste mistério de amor. Fico às vezes a cismar neste mistério de amor. És o mãe da minha vida, sendo tu a minha dor. És o mãe da minha vida, sendo tu a minha dor. Obrigada. J'ai-tu fini, là? Podes continuar. Podes continuar se quiseres. Merci beaucoup pour votre appui. Merci d'être là. Et à une prochaine fois. Et je vais terminer sur une note très positive parce que le Fado, c'est une chanson très émotive, comme vous avez pu entendre et sentir, j'espère. Mais c'est aussi très joyeux. Et dans une bonne fête portugaise, on manque jamais d'amour et de bouffe. En bon québécois, et de vin, OK? Vin. Alors, cette chanson-là, on va la dédier au vin. Fait que s'il y en a qui boivent du vin, on lève son verre, puis on finit en beauté, OK? Okay, beaucoup de gens qui aiment le vin. Merci encore une fois.
firmeza a quem encontra no seu caminho. Lá por beber um copinho a mais, até pessoas pacatas, amigo vinho, em zelinho, vossa mercê faz andar de gatas. É mau procedimento, há intenção naquilo que faz. Entra, sai em desequilíbrio, não há equilíbrio que seja capaz. As leis da física falham e a vertical em qualquer lugar oscila sem se deter e deixa de ser perpendicular. Oi! Ira! Quando vinho, fui folha solta a bailar ao vento. Eu fui raio do sol no firmamento, trouxe a uva o doce carinho. Ainda guardo o calor do sol, ai eu, até da vida aumento o valor. Seja de quem for, a boa conta, peso e medida. Só faço mal a quem não julga ninguém, faz pouco de mim. Quem me trata como água é ofensa paga, eu calço assim. Vossa mercê tem razão, é ingratidão falar mal do vinho e aprovar o que digo. Vamos, meu amigo, a mais um copinho. Oi! Eu vou dar cabo deste stage, meu Deus. Ainda me matam. Mal a quem me julga ninguém, faz pouco de mim. Quem me trata como água é ofensa paga, caço assim. Vossa mercê tem razão, é ingratidão falar mal do vinho e aprovar o que digo. Vamos, meu amigo, a mais um copinho. Liberto Medeiros à guitarra portuguesa e Paulo Gomes à viola. Obrigada. Merci. Bonne soirée tout le monde. Baseado na minha própria experiência pessoal, eu sinto muito dividido em relação à sociedade americana. Eles têm do melhor e do que há de pior na natureza humana. Estou-me a lembrar, aqui há muitos anos, eu estava a passar férias na Virgínia, com a minha mulher e os meus filhos, e havia lá uma publicidade para se visitar a base naval Norfolk, considerada a base naval militar mais importante do mundo. E um dia, garro no garro e lá vamos pela autoestrada a caminho de Norfolk. Mas acontece que, entretanto, tinha um dente cariado a doer-me e resolvi sair logo na primeira saída da autoestrada que encontrei à procura de um centro comercial onde houvesse uma farmácia. E aquilo, essa saída que encontrei, dava por uma cidadezinha tipo classe média, vivendas, como as vivendas que nós vivemos aqui assim, tudo muito bem arrumadinhas, a relva cortada, e havia um centro comercial lá, um centro comercial bastante importante. Com esta coisa muito curiosa, que para mim foi um choque, é que, salvo eu, a minha mulher, os meus filhos e, por sinal, um chinês, todo o resto de clientes e dos empregados do centro comercial eram todos afro-americanos, eram todos negros. E depois reparei que a cidadezinha onde eu estava era realmente uma cidade que era completamente habitada por afro-americanos. Foi um choque. Foi um choque para mim. Aquilo era um autêntico apartheid, como eu nunca tinha visto. Eu que tinha estado em Angola, em várias cidades de Angola, nunca tinha visto um apartheid daquela natureza. Realmente foi um choque. Tanto mais que eu já tinha sentido uma certa segregação evidente na própria Virgínia, onde eu estava, onde tinha alugado o apartamento, onde toda a gente que trabalhava lá no apartamento eram negros. Nas ruas, nos cafés, toda a parte onde se via gente a trabalhar eram negros.
e a passar férias eram brancos. Anos mais tarde, um dia fui fazer uma caminhada pelas montanhas aqui assim dos Adirondacks, fui com um quebequense que conhece bem a zona, foi ele que me convidou, aliás, e nós passámos por umas terriolas, umas aldeiazinhas aqui junto à fronteira canadiana, e verificámos, eu verifiquei, ele já sabia, foi ele que depois deu a explicação, que nas janelas das casas, a maior parte daquelas casas de campo, naquelas aldeolas, havia sempre uma lâmpadazinha pendurada de lado dentro da janela. Eu achei aquilo curioso, aquela, porque havia uma repetição. Então ele explicou-me que aquilo é uma tradição que existe desde o tempo da Guerra da Sucessão, em que aquela luz significa aos negros que fugiam do sul para fugirem aos escravagistas do sul, que ali podiam bater à porta, que ali havia gente de paz pronta a recebê-los. Vejam bem estas duas Américas, tão diferentes uma da outra. Aquilo que aconteceu na outra semana, com aquele jovem que resolve entrar numa igreja, sentar-se com os fiéis que lá estão, sentados, a estudar a Bíblia, durante uma hora que ele lá esteve. E ao fim de uma hora, puxa de um revólver e resolve matar aquela gente toda. Todo menos um, para quem teve o cuidado de dizer, a ti poupo-te a vida, para que tu possas contar o que aconteceu. E fugiu. Fugiu e depois foi apanhado. Um jovem de pouco mais de 21 anos, porque no dia dos seus 21 anos, pouco tempo antes, um tio lhe tinha oferecido exatamente essa arma, essa pistola com que ele matou aquela gente. E realmente eu pergunto-me, que América é esta? Que América é esta que é capaz de eleger um presidente da descendência africana e, por outro lado, mantém latente, violentamente, este racismo? Como se os negros fossem os culpados dos problemas emocionais ou económicos dos brancos. Porque era isso que ele deu a entender. Mas o que mais me chocou ainda nesta história foi a atitude da imprensa, sobretudo aquela imprensa do sul dos Estados Unidos, que atribuiu esta carnificina ao ato de um deslocado. Se ele se chamasse Abdullah Bala, um nome árabe qualquer, tinham logo dito que aquilo era um ato de terrorismo, que queria meter medo à comunidade. Foi um ato de terrorismo, mas um ato de terrorismo cometido por um próprio americano. Não em nome de Allah, mas em nome de uma supremacia branca que no século XXI, em 2015, não tem nenhuma razão de existir. Como é possível que ainda hoje, naquela Carolina do Norte, ainda se arvore nos edifícios públicos, nas câmaras, no Parlamento, por toda a parte quanto é edifício do Estado, a bandeira sulista, a bandeira que representa a segregação, o racismo, porque a guerra entre o Norte e o Sul foi exatamente feita pela gente do Sul que queria manter a escravatura, a servidão dos negros para produzirem como bestas de trabalho. Como é possível que isso ainda... Mas, hoje, a maior parte das autoestradas na Carolina do Norte ainda têm nomes de generais, de sulistas, que combateram o Norte para manterem a escravatura. Como é possível isto? Eu não tenho resposta para esta questão de maneira nenhuma. Nem sei se um dia a América será capaz de se levantar de uma vergonha destas. Em todo caso, é este o meu ponto de vista. Vamos lá, isso para quem gosta das senhoras. Solteirinhas e casadas, ouçam bem com atenção. Todos temos o dever de dar aos nossos homens amor e afeição.
devemos ser fiéis e também dedicadas. Mas em troco nós queremos todo amor que merecemos e também ser respeitadas. Se não nos derem muito amor, muito carinho, nós nada, se não tiverem sempre, sempre juizinho. Nós nada, se não trouxerem para casa o dinheirinho. Nós nada, se não nos derem com calor o seu beijinho. Nós nada, é assim mesmo. Nos tentem enganar, tenha de se convencer. Não nos basta chamar queridas, se depois as escondidas tem outra para se entreter. Eles têm que entender, o passado não volta mais. As mulheres não são escravas, não querem pagar os pavos, os direitos são iguais. Se não lhe derem muito amor, muito carinho, tiverem sempre, sempre juizinho. Nós nada, se não trouxerem para casa um dinheirinho. Nós nada, se não nos derem com calor o seu beijinho. Nós nada, é assim. Estão a ver muitas senhoras de lá. Se não nos derem muito amor, muito carinho, só vocês. Nós nada, se não tiverem sempre, sempre juizinho. Nós nada, se não trouxerem para casa o dinheirinho. Nós nada, se não nos derem com calor o seu beijinho. Toda a gente, nós nada, assim. A brincadeira também. Beijinhos para os senhores. Dá voltas à chamarrita, dá voltas à chamarrita. Quem manda voltar sou eu. Dá voltas à chamarrita, quem manda voltar sou eu. A senhora chamarrita é uma santa mulher, de manhã vai para a missa e vem à noite quando quer. Chamarrita vai e fica, como voltas à chamarrita, quem manda voltar sou eu. Vira, vira e volta chamarrita, vira e volta chamarrita. Se a chamarrita não volta, ai que grito, ai que dão rei. Minha chamarrita nova, minha nova chamarrita, bem cantada, voltas à chamarrita, assim quem manda voltar sou eu. Vira e
chama Rita, não volta. Ai que grito, ai que del rei. Que fala do meu sangue português, sou minhota e também dos Açores e canadiana, sou um musical milkshake, um Portuguese milkshake. Essa canção é uma canção original, boa, espero que vocês gostem. Eu sei lá. Seja lá o que foi, os lugares em Portugal são todos bonitos. Isso é a canção que fala disso. Ao Canadá,
Açores ao Canadá. Qual será o mais bonito? Eu sei lá. Domingo aos Açores, Açores ao Canadá. Qual será o mais bonito? Eu sei lá. Ao Canadá, qual será o mais bonito? Eu sei lá. Domingo aos Açores, dos Açores ao Canadá, qual será o mais bonito? Eu sei lá. Obrigada. É uma boa canção para uma festa assim, que celebrar a nossa cultura aqui, a Festival Português, o Imigrante. Para vocês todos que querem Portugal, vivemos aqui, todos os portugueses. Longe de terra distante, longe do seu Portugal, vai lembrando o imigrante na sua terra natal, na sua grande ansiedade. Michelle, antes de mais nada, queria-te dar os parabéns pelo espetáculo hoje aqui à noite. Foi maravilhoso e eu acho que as pessoas gostaram. Como é que foi a experiência para ti? Para mim, quando o público está a gostar, eu estou a gostar. Eu faço isso para o público. Eu canto porque eu gosto, mas eu quero cantar para as pessoas saírem daqui com uma emoção que... estão a deixar os problemas do mundo lá em casa e aqui eles querem só celebrar, dançar, cantar, dar palminhas e eu espero que a gente saia daqui com esse amor.
Eu acho que sim, eu acho que as pessoas gostaram muito, acho que o público gostou muito. Já vieste cá a Montreal, já deste espetáculos aqui ou isto foi a tua primeira vez? A terceira vez. O ano passado tive um espetáculo aqui mesmo, em frente da Santa Cruz, sim. E quase dois anos passado foi a festa da Santa Teresa. Só já muitas vezes, eu gosto de vir para o Montreal. E tu cantas sempre em português ou fazes uma mistura do português e do inglês? A minha primeira língua é inglês. Eu também estou a fazer um crossover CD com um produtor de marketing inglês. So, eu canto em inglês, mas eu começou a cantar em português. So, para mim, eu sinto mais confortável quase porque isso é como onde é que eu começou. Yeah. E, mas eu sempre faço as misturas, depende no evento, of course. Onde é que os teus pais são? Ok. Mãe é de Minho, pai é de São Miguel, eu sou do Canadá. Só tenho uma mistura de tudo. Em 2005 foste finalista no Canadian Idol. Sim. Como é que viveste essa experiência? Oh, eu só tinha 18 anos, agora a minha idade está assim para fora. Mas eu era muito novinha, é uma experiência é grande, porque isso é uma coisa que está na televisão de todos os canadianos. E não estás a ver eles, mas é quase um milhão das pessoas que estão a vigiar, e foi uma experiência muito boa. Eu não tenho nada. Não já nada de mal a não, dizer, foi uma boa experiência. Yeah, começou, é muito sério, por causa disso, é uma multidade muito grande. Só para mim, eu pensei que quando eu acabou dessa experiência, eu disse: isso que é, eu sei certamente, isso que é que eu quero fazer com a minha vida. Quais são agora os teus projetos a nível da tua carreira? Estou a lançar uma CD música popular, é uma homenagem para a cultura da nossa comunidade. Só vai ser feito no julho, mas é cantigas de música popular. Também tem uma canção inglesa também que vai ser um little taste do que eu vou fazer agora lá na marketing inglês. Michelle, mais uma vez, parabéns. Obrigada. E muito obrigada por teres aceito a nossa pequena entrevista. Nada. Aqui na Luzac TV. Nada, viva Portugal! E espero que voltes a Montreal. Sempre quero vir. Obrigada. Obrigada. E aqui termina o nosso programa. Como vocês podem ver, nós estamos aqui nas festas de São João, Clube Oriental. Esta reportagem vai ser apresentada na próxima semana. Não se esqueça que podem ir à página Facebook da Luzac TV, deixar os seus comentários. Nós agora também temos o nosso programa em direto no site internet e citelevisão.ca. E já agora, queria dizer que o Daniel não está cá, espero que não estejam tristes, está de férias, mas ele também volta daqui umas semanas. Portanto, um beijinho e volto na próxima semana. E vamos continuar com esta festa tão boa. Foi um grande, grande prazer. Conquistadores, Festival Portugal Internacional de Montreal. Muito obrigada. Até o próximo ano. Conquistadores, vamos todos! Era um mundo novo, um sonho do poeta, ir até ao fim, cantar novas vitórias e erguer orgulhosas bandeiras, viver as pinturas guerreiras. Foram mil e poupeiras, vidas tão cheias. Foram 11 anos de amor. Assim, já fui ao Brasil, praia e visão, Angola, Moçambique, Goma e Bacalá. Fui assim, já fui o conquistador. Gosto dessa energia. Era todo um povo guiado pelos seus, espelhou-se pelo mundo assim mesmo, seguindo os seus heróis. Ele não fala português. E levaram a luz da cultura, sim, semearam laços de ternura. Foram mil epopeias, vidas tão cheias, foram oceanos de amor. Já fui ao Brasil, praia e visão, Angola, Moçambique, Goma e Macalá. Fui até Timor, já fui o conquistador. Já fui ao Brasil, praia e visão, Angola, Moçambique, Goa e Bacalá. Fui até Timor, já fui.
percorrendo uma estrada de estrelas a conquistar. Mais uma vez, muito, muito obrigada a vocês. Parabéns à festa Portugal Internacional Joe Kuga. Great job this year, buddy. Grande prazer. Já fui ao Brasil, praia e visão, Angola, Moçambique, Goa e Macau. Lá fui até Timor, já fui o conquistador. Mais uma vez com essa energia, com essas palminhas.